Então, outra música. Ah, essa música é muito boa, velho. Soy el fuego que arde en tu piel. Soy el agua que mata tu sed. El castillo, la torre, yo soy. E aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos ao terceiro vídeo de Narcos. Você que não tá entendendo nada, esse jogo lançou faz um tempo. Eu fiz um vídeo, a galera gostou, pediu outro. Aí eu fiz o segundo vídeo, aí a galera falou, eu falei, mano, esse deve ser o último, vocês não vão querer mais. A galera falou, não, mano, vamos mais. Então tá bom, então vamos mais. Quem sabe a gente não chega no fim. Mas, ó, é muito importante, número um, que você deixe seu like e um comentário bem fofinho, porque eu amo ler os comentários de vocês, tá bom? E outra coisa importante é que tem um link da playlist aí no topo da descrição, se eu lembrar. Se eu não lembrar, é só buscar Narcos Patife aí no YouTube. Mas caso eu esqueça, vai ter uma playlist pra você ver desde o primeiro, o começo da história, a intro, porque o jogo utiliza os atores da série. O pessoal, ah, Patife, eu não assisti a série, eu preciso ter medo de spoiler? Creio eu que não, porque estamos falando de história. Se estamos falando de história, tudo que tá aqui meio que já aconteceu, tá ligado? Então, tipo, não tem como você ter spoiler, tipo, sei lá, você tem como ver uma série do Pedro Álvares Cabral sem saber como é que vai terminar a série? Não, tá ligado? É meio que isso. Mas ok, né? De qualquer maneira, não foi pouca coisa da série ainda. Parece que tem um universo bem rico por trás do game, por incrível que pareça, porque os reviews não são dos melhores, certo? Bom, deixa eu aumentar um pouquinho o volume aqui. Estamos aqui, fiz uma missãozinha secundária pra ver como é que eu tava. Ganhei uma graninha, recrutei uma galera, upei os meus dois principais personagens. E agora estamos indo para a missão sob o capô, não é essa a missão? Onde é que é a próxima missão? Eu já não sei. Ah, eu acho que eu tenho que fazer uma missão secundária antes de poder fazer isso, é isso? Ah, ok, então eu preciso escolher aqui. Obtenha as informações de inteligência, escolte até um lugar seguro ou obtenha as informações de inteligência. Nossa, duas iguais? Mas essa aqui me dá 5 mil, eu não pago nada e ganho 5 mil. Essa aqui eu pago 7.500, ganho 18 mil, ou seja, vamos high stakes, velho. A gente tá aqui com um time bem formado, com o Murphy e o Anderson do DEA, e com a ajuda do Torres e o Parra, que são dois search blocks de submetralhadores, e com o Gracia, que é das operações especiais, e tem um rifle de assalto, me parece uma M16 à distância, assim, mas eu não sou muito bom com essas coisas. Mas enfim, então vamos pra missão. Espero que vocês gostem de mais uma missão aí. O Narcos tem alguns documentos incriminadores nesse local. Encontre-os para podermos levar mais alguns daqueles babacas à justiça. A gente tá com o Murphy e com o Gracia aqui. Aqui atrás estão Anderson. Ok, realmente eu vou ter que separar a equipe aí. On it. Não, Murphy, você não. Você pode ficar aqui então. E aqui eu vou deixar o Parra. Seguro. O Parra é bom. Vou deixar o Parra aqui. Não, mentira, o Parra vai ficar aqui mesmo. E o Anderson vai começar aqui, certo? Então todos estão atrás de algum cover de alguma maneira. Não vai ser tão fácil limpar. A gente tem dois inimigos por aqui, mas um dentro. Tem três inimigos aqui. E aqui desse lado nós temos dois, velho. Caraca, talvez o Gracia possa vir para isso. Não, mas esse lado é muito ruim de começar, hein, mano. Não vai ser esse mesmo. Vambora, vamos ver o que acontece. Espero que dê tudo certo. Torçam por mim, senhores. É o seguinte, a gente vai começar como? Murphy vai dar a ordem de vigilância. Porque os dois estão protegendo o Murphy aqui. A gente não precisa ter muita pressa para começar essa corrida, não. Vamos começar a movimentação. Ó, é isso que eu tô falando. Já deu umas balas. Nossa, moleque, ele tomou tiro de SMG na boca e tá vivo. Puta que pariu. Nossa, ele acertou o Anderson do outro lado do mapa, velho. Que desgraçado. Tá, Anderson. Give me orders. Tá, não, eu preciso matar esse cara logo. Assim, Torres. Gracia, você tem? Você não tem visão. Acho que o Torres é o único que deve ter daqui. Beleza, o Torres tem. Vai mandar bala aqui. Certo, a gente vai dar um 2 aqui. E ele já tá bem. Ai, um dano só. Tudo bem, foi bom. Puta. Ficou puto, mas tudo bem. O Anderson tá aqui, ele vai dar. Ele tem iniciativa, ele ganha pelo menos um olhinho, que já é interessante. Ele pode descansar. Então, o que a gente vai fazer? Eu vou dar o olhinho e vou dar um descanso pra ele. O que eu faço? O que eu percebi que é uma estratégia boa? A gente dá essa recuada e esperar o ataque dos Narcos, entendeu? Porque eles meio que vêm pra cima. Então, assim, é uma maneira bem legal da gente. Listo e atento. Oigan,
ficar no esquema aqui, ó. Beleza, o Anderson tá com 2 pontos de reação. Isso é interessante. O Parra vai começar a ganhar uns pontinhos agora. Então a gente pode ficar aqui tranquilo por enquanto. Eles estão se afastando. Nossos documentos que temos que pegar estão ali. Eu agora vou passar as instruções aqui. Ele ainda não pode passar vigilância, mas... quem tá com ele pode passar vigilância. Então é isso que a gente vai fazer. E vamos esperar, vamos deixar os narcos se movimentarem pra gente começar a se movimentar, certo? Bom, beleza, todo mundo aqui tem. A gente já conseguiu matar um deles, tem outro aqui dentro que pode ser um problema. Tem um documento ali no meio, velho. Vamos pensar qual cobra que a gente pode pegar. Torres, você vai vir pra cá. Beleza. Esse é o tipo de movimento que a gente quer provocar neles, entendeu? A gente quer que eles venham... Ai, filha da mãe, velho. O cara tá de escopeta, mano. Torres, eu acho que você tem visão pra acertar ele. Eu não vejo mais inimigos aqui. Se tiver mais inimigos, eu vou me lascar, mas eu vou arriscar agora um movimento aqui meio louco com o Murphy. Mas ele não vai acertar, hein, mano. A la ordem. Torres, o problema é qual a chance de você... Yeah. Qualquer aliado adjacente ganha um ponto de ação nesse turno. Arrancado. Use um ponto de ação para mover-se. Esse movimento não pode ser contra-atacado. Eu posso só me mover mesmo. Nossa, aí ficou difícil, hein, mano. Mas é o seguinte. A seu serviço. O Torres está no esquema aqui. Eu vou mandar ele descansar, certo? Para ele ganhar um ponto de vida e vou deixar a rodada passar. Se esse cara se mover, ele vai tomar tiro. Aí eu vacilei. Caraca. Tome isso. Agora eu fiquei bem preocupado com o Torres. Ele tá bem machucado, velho. Tô bastante preocupado com ele. Ele não pode descansar, então a gente precisa avançar o Murphy, talvez. Não, ele não vai nem poder. Tem que recarregar mesmo. Ele tem que se mover. Se ele atirar de lá, lascou. Boa, mano. Meu amigo, fiquei em choque aqui. Vambora. Torres, eu vou cuidar de você por enquanto. E é bom que eu veja a movimentação rolar do outro lado do mapa. Esse lado mesmo que eu quero. De novo, Torres, descansa. É bom eu descansar eles bem, tá ligado? Pra eu não arriscar matar nenhum dos meus. Beleza. Não, mas é porque o Torres é bom, velho. Último descanso seu. E eu vou dar vigilância para os dois aqui para eles terem um contra-ataque, certo? Beleza. Eu vou arrancar com o Murphy. Lá para. Tô com medo de pegar esses documentos, mas vamos lá, vai. O Murphy vai começar a movimentação, porque os dois aí acabam me dando um pouquinho de cover, né? Então não tem problema eu arriscar o Murphy. Get into position. Tá aberto. On it. Tô preocupado, confesso. O Murphy foi uma boa dele arrancar porque a escopeta dele é muito forte. Então, na pior das hipóteses, ele consegue tipo matar uns dois caras na paulada, entendeu? Ele tem bastante vida também e tal. O Murphy é um personagem bem forte. Tá, agora a gente tem dois inimigos lá e são um pouquinho a bit of a problem. Pegou? Acho que pegou, hein? Beleza. Faltam os dois documentos do lado de lá. Ah, eu posso mandar o Murphy pelo lago, velho. Caraca, essa ideia é boa. Vamos ver o seguinte. Vamos começar a posicionar os caras por aqui, certo? Isso aqui é um problema, hein? Give me orders. Ambos Anderson e Parra são muito bons, tá ligado? Yep. O Anderson tá com uns pontinhos de defesa a mais, então eu vou avançar com ele. Aham. Ai, pessoa errada pra mover.
cacete, não era o que eu queria, mas tudo bem. A seu serviço. Oh, a la carretera. E é bom porque eu quero começar a aumentar o preparo do Parra, né? Pra ele contra-atacar qualquer coisa que possa acontecer. Yep. Anderson, você vai vir pra esse cover. Se o cara vier pra cima do Anderson, o Anderson mata. E o cara não veio. Anderson, com uma escopetada ele mata o maluco. Só que eu não quero arriscar o Anderson lá dentro sozinho não, entendeu? Seguro. Todos, a la carretera. Tomei dois. Puta vida. Isso é um perigo, velho. Em posição. Será que consigo? Eu vou arriscar, velho. Em posição. Ah, emocionei, velho. O bagulho entortou minha mira. É agora, Anderson. Anderson. Ai. Boa, mano, snipada, velho. Deu certinho. Fechou, Parra. Vamos descansar. Anderson tá com 2 pontos. Você também. Você, inclusive, pode ficar 2 pontos de ligeridão. Yes. Anderson pega o documento. Era isso que eu tava esperando. Vai, Anderson! More boss. Caraca, isso é um problema gravíssimo, velho. Let's see. Boa. Então, a gente vai vir pra cá pra esperar, entendeu? Porque o tempo tá perigosíssimo ali. Beleza, o maluco não avisou, então agora é o seguinte: a gente vai começar a fechar o cerco pra cima dele, entendeu? Mano, esse jogo é assim, velho. A gente tem que dosar a estratégia bem. Eu peguei as manhas aqui, entendeu? Da operação, de como tem que funcionar e tal. Reloading. Beleza. Eu vou cercar esse cara porque ele tem bastante ponto de vida. Pode carregar aqui ainda mais. Eu quero ver se eu consigo dar instrução. Listo e atento. Beleza, aí o Parra pode. Ah, mas o Parra não pode se mexer não. Ele pode recarregar. Tengo que recargar. Beleza, a gente vai começar a movimentação pra cá. A gente vai pegar esse cover daqui. Eu sabia que ele ia tentar fazer alguma coisa, mas não, deu só um passinho pra lá. Anderson vai avançar pra dentro da casa. Aham. Parra, é com você. Você precisa pegar o documento, hein? Todos, a la carretera! Ha! Boa, era só isso. Fechou. Boa captura! Parece que é nosso dia de sorte. Eu podia ter acelerado muito mais isso aqui se soubesse que o cara não ia ter reação nenhuma. Mas tudo bem. Deu certo, a operação foi um sucesso. A gente saiu com uma classificação exemplar, uma nota A. 5 pontos de unidade, mais 3 bônus de global e 18.100 de dinheiro. E além do que, a gente liberou a próxima missão da campanha, certo? Então a gente vai fazer um upgrade nos nossos soldados. O Murphy e o Anderson estão nível máximo. O Parra e o Torres foram muito bom, bem. A gente vai melhorar quem? Vamos melhorar o Parra. O Parra é muito bom, velho. Eu gostei bastante dele. É bem funcional. Atire e reza. Ataque de suprimento alterado com 2 tiros extras em um ângulo maior, mas com precisão reduzida. Granada. Joga uma granada que faz boom. Que faz bom. E eu vou colocar o atire e reza também. Ataque de submetralhadora com 2 tiros extras em um ângulo maior, mas com precisão reduzida. Beleza. Mas isso aqui pode ajudar, né? A gente ainda tem alguns pontinhos pra colocar. Eu vou colocar no Torres, que ele vem acompanhando a gente faz um tempo também. E consequentemente a gente vai conseguir upar o Torres também. Isso é interessante. Vou jogar uma granada pra ele. E vou colocar um tiro extra na metralhadora do Torres, certo? Então, beleza. O próximo que eu vou melhorar vai ser o Gracia.
Que ele, inclusive, mandou bem nessa última aí. Deu uma snipada ali salvadora. Mas a gente pode avançar agora pra nossa próxima missão, que é essa missão. Beleza, fizemos. Liberamos a missão. Parece que não é verdade o que dizem sobre baratas serem grandes sobreviventes. Um químico chamado Barata acaba de aparecer morto juntamente com vários oficiais locais. Ou melhor, cachorros corruptos vendendo proteção para quem pagar mais. Eles não merecem o uniforme que usam. Um dos oficiais escapou e pediu reforços para que sua equipe vá checar. Mas que esse local está bem dentro de uma selva. Eles devem ter escondido um laboratório lá. Beleza, mano. Beleza, Pedro. Bom trabalho. As informações que você conseguiu com esses defuntos vão nos ajudar a pegar alguns cretinos de verdade. Ué, como que eu faço pra avançar pra campanha? Ok, agora eu buguei. E aí, o que eu faço? Ah, é no meio. Ok. Nossa, mano. Eu fiz muito errado. Mas beleza. Cortar e queimar. Há 3 laboratórios de coca. Destrua todos eles e faça aqueles narcos temerem a Deus. Destrua os laboratórios de cocaína. O custo é grátis. A recompensa é de 20 mil. Então a gente vai jogar. Vocês estão vendo a legenda? Sometimes it's on the streets of Medellín. Sometimes it's in the communes. Sometimes, like today, it's in the jungle. Ih, vamos pra selva, mano. Isso vai ser foda. Head of the beast. We're going for the heart. The cocaine paste labs. We need to send a message to the narcos that we know where they are. And that we will not stop. Mano, vai ser difícil isso aqui, there are multiple labs to destroy, but as well as being heavily protected, these places are also death traps. Because where you find cocaine manufacture, you find gasoline, lots of it. So we have to tread lightly and keep our eyes peeled for sicarios. Fucking these places over won't put much of a dent in their operations, but it'll at least get inside their heads. Our best chance of beating these assholes is in the battlefield of the mind, right? Caralho, é o pensamento, vocês viram, né? Então, na verdade, não é que tipo, eles sentem muita falta e tal, não. É porque eles ficam putos, velho. Cutscene. Nice, eu gosto de cutscene, né? Legal. Olha só a grandeza dessa operação. Vamos acertá-los onde dói. Queimem essa merda de lugar até ele virar cinzas. Beleza, aqui desse lado da operação não temos ninguém. Decisão estranha do jogo. Devagar, hombre. Vamos primeiro ver se há evidências nessas cabanas. Aqui eu tô com o... Gente. Gracia, Murphy, Torres, Parra. Mano, eles estão todos do mesmo lado, velho. O problema é o quê? Quando eu acho que não tem sicários aqui, então eu não tenho muita noção do que tá acontecendo no mapa, entendeu? Isso me preocupa um pouco. Esse último galpão aqui tá lá. Aqui, ó. Aqui tem sicário, beleza. Escondidinho. Bom, é o seguinte. Murphy vem aqui. Torres, tudo bem. Aí o Parra. O Parra, eu vou colocar o Parra aqui. Seguro. Junto com o... Anderson. Uh-huh. Certo? Beleza, vamos ver o que vai acontecer, hein? That's nice. Beleza, preciso ir pro Murphy. Ah, tá. Não, então é o Murphy mesmo. Yeah. On it. Eu vou abrir o Murphy aqui um pouquinho. Mas ele vai dar vigilância pros dois. Então os dois defendem o Murphy agora. Agora o Gracia. Não, é o Torres que vai dar vigilância pros dois. E vamos esperar. Beleza. O Murphy vem pra cá. Mandei o cara errado. Damn. Huh?
Get into position. Cá. On it. Tá, as evidências estão ali. Que? Vou mandar, vou movimentar o Gracia por trás. Tem um cara aqui dentro, velho. Tem um cara forte, mano. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yeah. Deixa eu dar do outro lado. Yes. O Anderson vai conseguir entrar aqui, eu acho. Nossa, mano, foda, hein? Operação gigante, velho. O mapa é muito difícil. Talvez eu consiga com o Anderson chegar nas costas desses malucos aqui, velho. Será que dá? Será que não dá pra separar ele muito não, velho. Tem uma operação com muitos inimigos, eu tenho que me movimentar em equipe, tá ligado? Vamos tentar limpar aqui e fechando com o Anderson e com o Parra, eu vou varrendo de daqui pra lá, tá ligado? Tem um mano só. Getting there. Waiting for orders. É isso aqui mesmo. Kill. Boa. Beleza, eles vão começar a ter que se mover agora que eles já tomaram o primeiro hit, eles vão ficar em choque. Getting there. Reloading. Cacete. Põe um fogo nessa merda. Isso aí, vambora. Ai, Gracia. Isso é um problema, manos. Estou presto. Se eu consigo enxergar o cara ali, o cara consegue me enxergar aqui, entendeu? Deixar eles se moverem um pouco, entendeu? Vou deixar eles tentarem ganhar terreno e eu impeço o crescimento deles. Enquanto isso, eu vou descansando meus soldados. Torres, deixa eu entender a sua granada, Torres. Não, beleza, volta aqui pra cima. Give me orders. Nossa, agora que eu vi que os caras estão colando no Anderson aqui, velho. Vem pra cá. Pararam. Listo e atento. Como que eu vou avançar com o Parra? Não vai dar. Ai, o Parra tem granada, mano.
Entendeu? Mano, ele lança numa distância boa, hein, velho. É meio arriscado, mas eu vou tentar. Todos, a la carretera! Ah, é pouco dano. Oh, não foi bom o dano. Vai, pá, reage, reage. Nossa. Mano, que absurdo, velho. Em posição. Seguro. Cacete. Ele vai ter outra granada daqui a pouco. Beleza. Boa. Tudo que eu precisava. Ah não, então eles estão sem... Beleza, eles não têm visão. Vambora. Boa. Calma. Garoto, pegamos no contra-ataque. Mano, o para é foda, velho. O para é foda, bicho. Seguro. Fica aqui, para. Vamos. Em posição. Você tem visão, mano. Brabo. Beleza, emocionou. Emocionou, tomou uma só aqui, ó. Plau. Yes. Uh-huh. Beleza, eu vou varrendo de cima com o Anderson e com o Parra aqui. Vai dar bom. Getting there. Let's see. Nossa! Cacete. Ai, errei, mano! Não! Ai, que merda! Ele não tem munição. Reloading. Fiz merda. Nossa, fiz muita merda. Recuperam de vida, pelo menos. Ah, velho, não. That's useful. Não matei. Nossa, velho, que filha da mãe, velho. Esse maluco é bom demais, mano. A seu serviço. Em posição. Give me orders. Cara, eu preciso curar o Anderson, velho. Reloading. Nossa, mano, tá foda. Meu Deus. Descansa, calma. Beleza. Tudo bem. Recuperamos o controle da situação aqui em cima, certo? Vamos tentar agora forçar o ataque aqui embaixo. Com quem? Com o Murphy. Murphy, tem um problema aqui, esse mano aqui, velho. Quê? Torres. Listo.
Yes. Que? Eu vou ter que arriscar a vida do Gracia, porque eu vou ter que jogar ele pra trás daquele carro ali atrás e deixar ele no esquema, velho. Recargando o provedor. Enterado, lança. Fiquei errado. Tudo bem. Errou, boa. Errou e afastou, é isso aí. A gente conseguiu ganhar terreno dos caras, velho. Enterado, lança. Calma, não tem o ângulo, não tem o ângulo. Não vale a pena. Merda! Yeah. Mas a gente tem acesso agora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vamos lá. Vou arriscar mesmo. Vou forçar a barra aqui, vou usar aquela cartucho de espingarda. Beleza. Boa, beleza. Acabou a munição. Tudo bem, não tem problema. Beleza, mano, zero problema. Yep. Que? Enterado, lança. Acertou um tirinho danada. Listo e atento. Imobilizados! Boa, manos. Puxou, velho. A seu serviço. Give me orders. Getting there. Waiting for orders. Another score. Nossa, o Anderson quase foi, velho. Caraca, sabia que uma hora um bug do jogo ia me salvar, velho. E me atrapalhar também. Só deu pra tancar. Sure. Mano, eu preciso muito curar o Anderson, velho. A chance dele morrer é muito alta. Puxou. Meu amigo. Reloading. Gente, alguém reage. Ah, meu time tá sem reação, velho. Gostou isso, papito? Okay. Sure. A la ordem. Em posição. Boa, matamos mais um. Então, sem. Eu vou descansar o meu time agora até o talo, porque eles estão sem ninguém. A gente limpou se. Ou tem. Spawnou. Quero verlo respirando pra ele. Mano, lascou. Nossa, yes. Lascou muito. Nossa, lascou muito. Sayonara. Esses dois estão muito ferrados. Sure. Reloading. Nossa, mano, a coisa está muito feia para mim. Mentira. Mentira. Ah, o Anderson morreu, guys. Listo e atento. Um dos meus melhores bonecos morreu. En el blanco. Vai spawnar mais aqui. Que? Mano, um dos meus melhores bonecos morreu, chat. Eu não tô acreditando. Hã?
position. Mano. Eu não acredito que o Anderson morreu, velho. Mano, ferrou, velho. Seguro. Ferrou muito, mano. Nossa, que sorte, velho. Mano, eu perdi um dos melhores homens, velho. Eu tô muito desesperado. Ele errou. Spawnou mais. Eu preciso tentar acabar essa missão rápido, velho. Nossa! Seguro? Mano, eu perdi dois soldados meus que são incríveis. O Anderson e o Torres. É o Torres, né? Nem lembro o nome. Mano. Seguro? Mano, eu não acredito nisso, velho. O jogo foi spamando o cara infinito. Eu pensei que eu ia conseguir acabar com eles. Eu tinha que ter dosado melhor a minha estratégia entre matar os adversários e cumprir o objetivo. Eles tinham sicários infinitos. Eu não esperava isso, mano. Caraca, velho. Caraca, velho. Isso foi muito embaçado, mano. Nossa. Mano. Uma operação bem executada, gente. Temos algumas informações decentes sobre a localização do El Patron. Elas estão incompletas, mas geraram algumas pistas interessantes. Bem, vamos voltar lá e preencher os vazios. Mano. Vamos dar uma olhada como tá aqui a situação. A gente tem a próxima missão aqui. Precisa liberar mais 3 missões secundárias, que estão essas aqui que estão separadas. Ai, a gente volta no próximo vídeo, talvez, ou não, vai depender de vocês. Deixa o like aí se você gostou, se você quer mais. Eu tô triste, eu não acredito. Patterson veio direto dos Estados Unidos aí pra ajudar a gente. E vai ser de muito uso. Agora quem mais eu vou chamar? Porque o Ruiz e o Hernandez estão de pistolinha. O Vilar é nível 3 de operações especiais e o Serrano também, nível 3 de operações especiais. Vai ser contratado, mano. É, velho, a luta contra o narcotráfico não é fácil, jovens. Não é fácil, mas a gente vai a fundo. Deixa o seu like. Espero vocês no próximo vídeo. É nóis, até lá. Tô triste e tchau.